Faça dinheiro, se mantenha vivo. O capão caiu e... Pega a mulher, tem um tiro. Matei Magno. Vamos visitar Paris. Ô, que tiro! Oi, tô ruim. Mata o Jimmy, mata o Jimmy aqui. Jimmy aqui na esquerda, vamos matar o Jimmy aqui na esquerda. Vai tomar o Jimmy, pô. Mano, é pro cara que Eu tenho que tirar no Jimmy, no Mitsuki, não, no Almeida, cara. Vocês não deram tiro nele, mano. Eu tenho que parir o time. Seu caldo. ADC aí, vamos lá. Ah, mano, o Jimmy só mata assim, viado. Ô, vocês estão no Almeida.